muito bom dia. Eu queria dar as boas-vindas a todos nessa nossa palestra da semana, onde a Cátia está fazendo esforço no sentido de trazer para o supermercadista catarinense informações e boas práticas para a gente superar esse momento difícil que a pandemia nos trouxe. Nós estamos fazendo um conjunto de 9 temas que distribuímos entre os meses de maio e junho, e já estamos em planejamento, né, para a continuidade desse trabalho, que está sendo tão importante, para todos os profissionais que atuam nos supermercados. Nosso objetivo é abordar as melhores estratégias, né, referentes ao setor supermercadista, para o enfrentamento da crise, decorrente do Covid e a retomada da economia após a superação da pandemia. Bom, o tema dessa manhã será a gestão de resultados para supermercados durante e pós o Covid, né? E a gente conta hoje com a honra e desde já agradecemos a presença do Lauro Júnior Bueno, que é um consultor e também CEO da Unitrier, assessoria em varejo ali de Curitiba, nosso parceiro já há diversos eventos e bastante tempo. Aqui a gente agradece ao Laura. E para fazer a mediação, também temos a satisfação de contar com a presença da Camila Kwiatkowski, que é diretora de operações da Unitrier, que vai comandar essa palestra da manhã no período da manhã. Antes de passar a palavra à Camila, eu queria só dar uma informação. Esse seria o mês da Expo Super, né? Muitos de nós poderiam estar perguntando, né? Pô, não vai ter a Expo Super esse ano, né? Seria em junho. Eu queria só informar que a gente, já em março, nós já transferimos para outubro. Existe um movimento aí no estado, que já está trabalhando, né, para que se viabilize os eventos a partir de julho, no estado. E a gente tem uma expectativa de realizar o evento de 20 a 23 de outubro. Só queria passar essa informação para vocês, que é importante. Então, vou passar a palavra para a Camila. Camila, está com você, tá? Bom Obrigada, trabalho aí. Polentini. Obrigada, Polentini. Obrigada, Itamar e a Cátia pelo convite para nós estarmos participando com vocês dessa série de palestras online que vocês estão promovendo. Uma iniciativa muito bacana. A Cátia, como sempre, né, à frente de todos, né, dando um suporte mais do que especial para o supermercadista nesse momento. Hoje a gente vai contar com a participação do Lauro, né, fazendo essa palestra. Queria dar as boas-vindas a todos que estão aqui, ao Lauro também, mas até antes da gente começar, gostaria de reforçar com todos a importância de manter o áudio e a câmera desligado, né, deixando aberto somente no final, quando a gente for abrir para as perguntas. A palestra ela vai ser em duas etapas. A primeira vai ser onde o Lauro vai fazer a explanação dele e eu vou interagir com algumas perguntas. E no final a gente vai abrir para que vocês façam perguntas. Então, prestem bastante atenção, já pensem nas perguntas que forem mandar depois para ficar mais interessante ainda. E gostaria de chamar para a nossa palestra o Lauro Bueno. Lauro, seja bem-vindo. Obrigado, Camila. Bom dia. Estão me ouvindo? Legal. Estamos chegando. Seja bem-vindo aí. Obrigado pela apresentação, Camila. Primeiramente, eu gostaria de agradecer ao Poletini, agradecer à Itamara e a todo o pessoal da Acats, né, pelo convite. É uma honra podermos participar desse evento que vocês estão promovendo. Parabéns por todas as palestras que estão sendo apresentadas até aqui. É um conteúdo de grande relevância aí para o setor supermercadista e ficamos felizes em poder contribuir também com um pouco do nosso conhecimento, com um pouco da nossa expertise, né, dentro desse momento tão especial que não apenas o setor varejista do autosserviço alimentar, mas toda a nossa economia e todo o nosso mundo está vivendo. Gostaria de agradecer a todos os espectadores também aí que estão disponíveis para poder nos acompanhar aí nesse período agora de manhã. Antes de iniciar a palestra, deixa até só eu compartilhar uma tela aqui com vocês. Antes de iniciar a palestra, pessoal, eu gostaria só de fazer um chamado especial aí, então.
Para todos que ficarem conosco aí até o final da palestra, nós da Unitrier vamos estar concedendo um acesso a um diagnóstico express gratuitamente para quem tiver interesse. Então, logo mais aí vai ser compartilhado um link com vocês. Acredito que a Itamar ou a Camila já irão fazer o compartilhamento. Então, quem tiver interesse, esse diagnóstico express, na verdade, nós sintetizamos o diagnóstico de processos e de resultados da Unitrier e elegemos 20 indicadores, né, que correspondem à receita, custo, despesa, indicadores de resultado da controladoria para supermercados. Então, quem tiver interesse em acessar isso gratuitamente, é só clicar no link, fazer um pré-cadastro ali no final e, posteriormente, um profissional da nossa equipe vai estar entrando em contato para poder avançar nesse processo com vocês aí, tá bom? Podemos continuar? Então, entrando no nosso tema da palestra aí, né, gestão de resultados para supermercados, é um tema que eu particularmente gosto bastante de falar, né, que é sempre muito relevante para a tomada de decisão dentro do varejo. E agora, durante o período que nós estamos passando, e pós, né, período COVID, pós-quarentena, ele não deixa de ser tão importante quanto sempre foi. Então, é um tema bastante amplo que envolve as principais áreas operacionais e estratégicas aí da empresa. Então, eu gostaria de começar chamando a atenção para todo esse cenário que nós estamos vivendo. Isso aí já é do conhecimento de todos, mas vale relembrar alguns impactos, né, que a nossa economia, que o nosso setor já está sofrendo e que eu acredito que vai acabar sofrendo com um peso até um pouco maior aí no segundo semestre. Então, nós temos a realidade da queda do PIB, né, aqui no nosso país. O desemprego, já começou um grande sinal de aumento de desemprego. Nós temos uma forte tendência aí para o segundo semestre também, que acaba gerando um comprometimento de renda, né, da população. Isso faz com que o shopper busque sempre uma melhor relação custo-benefício. Isso acaba impactando diretamente no comportamento dos produtos, no comportamento das categorias, em toda a gestão operacional e comercial do supermercado. Nós temos aí uma forte tendência, né, num segundo momento, de uma busca maior por produtos mais básicos. Nós sabemos aí que nos supermercados, os produtos mais básicos, eles acabam sendo menos rentáveis, né? Então, não são aqueles produtos com tanto valor agregado ou com tanta margem agregada. E nós temos aí um novo fortalecimento, né, um novo espaço bastante aberto aí para o crescimento do atacarejo ou para o supermercado com formato convencional. Então, aqui nós temos um pouquinho da realidade do cenário que nós estamos passando nesse momento. Então, aqui a título de informação mesmo, temos aí várias matérias aí destacando a questão do aumento do desemprego em todas as regiões do Brasil. Então, tem inclusive um estudo recente aí do IBGE que apontou como que está esse crescimento do desemprego aí nas regiões. Existe uma tendência maior, né, como todos nós sabemos. Isso aí acaba impactando diretamente ali no poder de consumo e nas escolhas, né, do consumidor, no ponto de venda. Falando dessa questão da transformação, né, do consumo brasileiro. Então, inclusive, nós temos essa pesquisa recente aí da Kantar, e onde foi feito um apontamento, isso está bastante claro, né, que 77% aproximadamente dos consumidores estão prestando mais atenção aos preços. Não que o preço ele é sempre importante também, né, mas hoje, na tomada de decisão, ele está se tornando ainda mais relevante. E isso acaba gerando um desafio tremendo, né, porque existe a necessidade de entrega de serviço, a entrega da experiência de compra, como é que fica, tudo isso gera um custo operacional. O consumidor está preocupado com o comprometimento de renda, ele está preocupado com a melhor opção custo-benefício e ele está muito atento ao preço. E tudo isso acaba impactando diretamente na gestão do resultado do supermercado. Há uma forte tendência aí, né, isso nós já, a gente já tem sentido, né, ultimamente, uma forte tendência de crescimento dos mercados menores, né, então os mercados de vizinhança. Claro que existe espaço também para hipermercado, atacarejo, enfim, mas o consumidor hoje ele está buscando opções mais próximas, opções que sejam mais acessíveis e mais funcionais no momento da compra. E aqui nós temos algumas expectativas também, né, alguns estudos aí da Consumer Pulse Survey, né, aponta que 83% dos consumidores brasileiros
preferem comprar de empresas que defendem propósitos alinhados aos seus valores. Aqui nós estamos falando de imagem, né? Então, no momento de pandemia, né, no momento de quarentena, esse momento especial que todos nós estamos passando, é importante que toda empresa, além do seu cuidado com a gestão interna, também cuide com o seu posicionamento externo, né? O consumidor ele está muito antenado com relação a esse ponto aí. 79% dos consumidores brasileiros querem que as empresas se posicionem em relação a assuntos importantes. Então, quando a gente fala de imagem, quando a gente fala de sustentabilidade, de responsabilidade social, posicionamento diante do Covid, né, até mesmo, muitas vezes, o posicionamento comercial com relação a produto, com relação a ação, com relação a não se beneficiar tanto de precificação abusiva nesse momento, tudo isso acaba impactando no ponto de vista do consumidor também. E por fim aqui, 76% dos consumidores brasileiros afirmam que suas decisões de compra também são influenciadas pelos valores propagados pelas marcas. Então é todo um conjunto de imagem que as empresas acabam passando aos seus consumidores, e isso tem a ver também com a gestão interna, com a administração interna, que vai gerar o posicionamento adequado aí dos consumidores. No decorrer da palestra, basicamente serão abordados aí temas referentes à área comercial, à parte financeira, vamos falar um pouco de estoques também, os impactos no estoque e a parte de produtividade. Quando nós falamos de gestão de categorias, gestão de categorias é um assunto já que existe aí no varejo há muitas décadas, inclusive, não é um tema nem um pouco novo. Só que percebe-se que a gestão de categorias ela está passando por um novo momento, né? Até porque as coisas estão acontecendo de uma forma muito rápida, uma velocidade muito maior, né? Isso tem feito com que o consumidor tenha um comportamento muito mutativo, né? Então, nós temos visto aí praticamente nesses 2 meses e meio de quarentena, de Covid, né? Várias categorias crescendo vendas, tendo boom de vendas, várias categorias ganhando muito mais espaço, né, na loja, na preferência pelo consumidor, e muitas categorias tendo um efeito inverso também. E como é que fica a gestão comercial, a gestão da precificação, a gestão de categorias, né? Sendo que, assim, muitas vezes, o trabalho que sempre era realizado pelo comercial era com base no comportamento da loja no mês, no trimestre, no ano, né, um comportamento mais periódico, num período maior. Agora não. A medição ela acaba sendo numa frequência muito menor. A medição ela acaba sendo praticamente semanal, né? E esse cuidado aí requer muito mais agilidade, muito mais cuidado e capacidade analítica também do departamento comercial. Laura, até eu gostaria de aproveitar e fazer uma questão, porque assim, falando dessa parte ali das mudanças da categoria, né, ao longo desse período que nós estamos vivendo ali de quarentena, de pandemia, eu costumo dizer até que a gente pode, nesses 2 meses e meio, tratar isso ali em umas 4 fases, né, aproximadamente. A primeira é aquela primeira onde o consumidor ele foi para a loja, né, buscando estocagem de alimento. Num segundo momento, ele já teve ali a questão de, opa, não vai voltar tão cedo, vou precisar mudar um pouquinho e não vai faltar mercadoria, né, eu posso voltar a um consumo razoavelmente normal. Depois nós tivemos ali a parte do consumidor em busca de produtos de desejo, que a gente costuma dizer assim. E por fim, agora a gente já está num novo momento, numa nova fase. E que tanto pode ser, a gente pode considerar como influenciadas pela própria pandemia, como o próprio isolamento, né? Dessas 4 fases, a gente vê ali, por exemplo, a fase do desejo, digamos assim, não foi em relação à pandemia, né? E sim em relação ao próprio isolamento. Né? O que você pode explicar melhor ali para nós em relação a essas 4 fases? Bacana, bem colocado, Camila. É exatamente essa leitura, né, que nós da Unitria fizemos sobre esse comportamento do consumidor nesse período de quarentena, né, nesses 2 meses e meio aí praticamente. Num primeiro momento ali ficou claro para todos que houve aquele boom nas vendas, né, o consumidor se desesperou, então todo mundo correu para as lojas, né, para comprar volume, para estocar produtos, e principalmente ali o que chamou atenção foram alguns produtos da curva A, né? Então teve, muito além do papel higiênico, álcool em gel, que a gente já sabe que álcool em gel não era um produto da curva A, mas que teve uma procura bastante grande,
mas ali vale destacar o leite longa-vida, produtos de limpeza essencial para casa, detergente de louça, sabão líquido, sabão em pó. Então, houve aquela preocupação do consumidor. Vou para o supermercado, vou comprar um volume um pouco maior para ter esses produtos dentro de casa. Num segundo momento, o que começou a ser perceptível? Né? Alguns produtos substitutos começaram a ganhar espaço. Então, ali vale mencionar, inclusive, o ovo, carne processada. E aqui tem um ponto muito interessante, né, que nessa fase nós conhecemos, ou se tornou um pouco mais evidente, uma terceira ruptura. Né? Normalmente, aí dentro do supermercado, a gente ouve falar bastante da ruptura comercial, da ruptura operacional, e aqui também começou a acontecer a chamada ruptura doméstica, né? A ruptura de dentro de casa, que isso aí leva o consumidor, muitas vezes, na falta de um produto, estar consumindo um outro produto. Ah, na falta da carne lá, de frango, da carne bovina para o jantar, ah, eu tenho ovos, ou eu tenho uma massa, eu tenho algum outro produto, então eu faço a substituição, para que eu não tenha que ir tantas vezes no supermercado. Né? E isso fez também com que o consumidor, no momento da compra, no momento da tomada de decisão ali no supermercado, também optasse por produtos substitutos, né? Não só pela ruptura dentro de casa, mas também pela nova opção do ponto de venda. Então, aí vale destacar, como eu falei, o ovo, a carne processada, né? Vamos citar aí hambúrguer, linguiça, tantos outros itens aí. Num terceiro momento aí dessa fase de pandemia, dessa fase de ruptura, a leitura que nós fizemos é que entraram aí os produtos de desejo. Né? O consumidor já numa fase mais avançada da quarentena, ele, já que não era possível, por exemplo, as reuniões familiares, realizar churrasco, reunir pessoas, então o consumidor, ou então sair para jantar, sair para comer fora, participar de eventos, então o consumidor ele aderiu um pouco mais a produtos que pudessem suprir um desejo ou suprir uma satisfação dentro de casa, né? Para, por exemplo, os produtos importados, bebida quente, aqui vale chamar a atenção também novamente para as cervejas, para os vinhos, até a parte de bonbonier. Então, quer dizer, o consumidor se conscientizou, no geral, né, um pouco mais de que eu não posso sair, eu não posso ir para um restaurante, eu não posso ir para um lazer, reunir minha família, então eu vou comer um pouco melhor dentro de casa. Então, essas categorias aqui, numa determinada fase ali, ganharam destaque interessante. E depois nós voltamos, né, que eu entendo que é a fase mais próxima do que nós estamos vivendo agora, que é o retorno da curva A. Então, a gente volta lá para o leite longa-vida, para os produtos de limpeza, né, a parte de higiene ali essencial. Né, então, nós estamos aí em fases bastante mutativas e também num chamado momento cíclico aí, né? E nós sabemos que a partir daqui também muitas mudanças podem acontecer. Então, inclusive dentro da Unitrier, dentro das análises que nós temos feito aí nos projetos de consultoria, nós temos dedicado uma atenção especial nessas análises aí do comercial, nas análises junto à gestão de categorias, né? E essa percepção ela é nítida, né? As transições ali semanais, quinzenais, a mudança de comportamento, isso requer com que o comercial tome muito cuidado no momento da compra, no momento da definição do preço, no momento da exposição, no momento da gestão da precificação, né? Então, é algo de extrema relevância, né? Para o consumidor, inclusive, muitas vezes isso está claro, né? Essa mudança está clara. E para o supermercado é necessário, é fundamental que essa mudança ela seja bem gerida, porque certamente vai ter um impacto muito grande no resultado. Me aprofundando um pouco mais aqui na questão comercial, né, então vale destacar, já não é novo esse assunto também, inclusive nós falamos em alguns vídeos anteriores aí da Unitrier sobre essa relação de venda, compra e ruptura. Né? Inclusive, há uma preocupação muito grande, né, de todas as empresas, para o supermercado isso não é diferente também, a preocupação com relação à gestão do fluxo de caixa, com relação ao capital de giro próprio, né, da empresa. E essa relação compra e venda, compra, ruptura, ela precisa ser muito bem trabalhada. Então, normalmente, a gente conhece alguns indicadores macro aí, né? A relação compra sobre venda,
70%, 75%, um pouco menos, né? Mas essa variação no comportamento do consumidor tem dificultado um pouco o trabalho do comercial e tem exigido do comercial, do departamento de compras, essas ações muito mais imediatas, né? E muitas vezes, né, o que aconteceu ali num primeiro momento, o supermercado, na preocupação de gerar ruptura de mercadorias, acabou comprando excessivamente. A gente sabe que isso impacta diretamente no estoque. Muitas lojas, aí, muitas redes acabam operando com caixa enxuto, isso acaba impactando negativamente no financeiro, né? E temos também o efeito contrário. Comprei demais, agora vou segurar, né? E muitas vezes algumas categorias ganham destaque, isso acaba gerando ruptura no ponto de venda. Então, a orientação que nós damos, inclusive mais adiante, ali eu vou falar um pouco mais a respeito disso, é que o trabalho da prevenção de perdas ande muito em sintonia com o departamento comercial, principalmente nesse momento. Essas categorias aí que são mais sensíveis, tanto para mais quanto para menos, o estoque ele precisa estar muito confiável, o processo de compras precisa ser realizado com uma frequência menor e com um cuidado muito maior, né? E a atenção também especial no ponto de venda. Não adianta eu comprar bem, mas não cuidar do meu abastecimento, não cuidar do ponto de venda, que é onde o consumidor vai ter esse acesso. Fazendo um gancho aí com essa relação de compra e ruptura, entramos na precificação e entramos nas ações comerciais também, né? A percepção que nós estamos tendo, né, tanto na leitura geral que nós estamos fazendo aí do mercado, é que num segundo momento, pós-pandemia, com o poder de compra do consumidor reduzindo ainda mais, o índice de desemprego aumentando, nós vamos voltar, vai voltar a ter mais destaque, a ter mais evidência, aquela questão dos produtos secundários, né, dos produtos combate, que nós chamamos. Então, existe uma forte tendência aí dos produtos líderes ou dos produtos que estão no topo da categoria deixarem um pouco mais de espaço para esses outros produtos, porque são opções com custo-benefício mais interessante para o consumidor, e aí que entram as oportunidades para que o departamento comercial, para que o departamento de pricing, para quem define as ações comerciais e para quem define a precificação, para que isso, para que possa explorar ao máximo essas alternativas aí. Essa questão dos produtos combate, principalmente, né, já não é tão novo isso, né, já vem de algum tempo que a gente vem trabalhando e o mercado, no geral, vem explorando essas oportunidades, mas nós acreditamos que isso vai ganhar ainda mais evidência nesse momento. Então, é uma oportunidade, é uma sugestão, né, que nós repassamos aí a todos os nossos clientes. Além disso, a gestão comercial, como eu já mencionei ali na tela anterior, falando da parte de gestão de categorias, a gestão comercial ela precisa ser muito mais analítica, muito mais estratégica, né? É claro que nós temos vários cenários, inclusive, que nós temos visto aí dentro dos projetos que a gente tem desenvolvido, né, dentro dos nossos clientes. Quando a gente fala de comercial, nós temos os extremos. Temos desde aquelas empresas lá que possuem a equipe bem definida, que realizam o processo de compras, com a divisão ali adequada por pastas, existe lá o gestor de categorias, possui um departamento lá de inteligência comercial, possui uma gestão comercial que se envolve com as métricas, com as metas, com a parte de resultado, com a parte de verbas, mas nós temos o extremo também, que são lojas um pouco menores, lojas um pouco mais compactas, que o comprador precisa fazer tudo isso. Ele precisa negociar muito bem, atender o fornecedor, administrar a agenda, administrar todas as pastas de compras, mexer com precificação, mexer com ação comercial, pesquisar o concorrente, estar antenado ao ponto de venda, ou seja, ter um bom alinhamento ali com o gerente de loja. Então, essa gestão comercial, a orientação que nós damos é para que o comprador ele olhe muito bem, ou o gestor comercial da empresa, olhe muito bem para esses números, né? Normalmente, os sistemas ERPs aí estão repletos de relatórios, de bons relatórios, né, para a tomada de decisão. E hoje, o que a gente tem orientado é que a análise, ela parta não apenas da análise de vendas, compras e rentabilidade do grupo, da loja e do departamento, mas, principalmente, uma análise mais voltada para as categorias e mais voltada também para os produtos dentro das categorias. Hoje, no geral, quando a gente fala de gerenciamento por categorias, nós da Unitrier temos optado em trabalhar não apenas mais com a curva A, B e C, mas nós temos trabalhado da curva A até a curva E. Então, é aquela questão de você priorizar por ordem de relevância
tanto o fator venda quanto o fator rentabilidade. Então, é extremamente importante que o comercial, além do feeling, né, trabalhe muito bem essa gestão dos seus números, a gestão das categorias. Com certeza, os melhores resultados comerciais vão surgir a partir dessa gestão eficaz. E aí entram também as metas e indicadores de desempenho para poder trabalhar ali dentro do departamento comercial. Aqui eu coloquei a título de para poder ilustrar para vocês um modelo de planejamento comercial que nós temos trabalhado aí junto com algumas empresas e o que normalmente nós utilizamos como ponto de relevância, né? Aqui nós temos alguns critérios para poder analisar e para poder trabalhar a gestão do comercial. Aqui nós temos sempre o índice atual e o índice ideal. Quando nós falamos de planejamento, né, principalmente nesse momento, né, de pandemia, nesse momento de incerteza, né, do nosso setor, da economia no geral, fica um pouco, aparentemente, complicado falar em planejamento a longo prazo, a médio e longo prazo. Então, as ações elas precisam ser muito mais imediatas, as ações precisam ser muito mais rápidas, mas o planejamento é algo que nunca sai de moda, né? A gente nunca deve deixar de realizar um bom planejamento dentro da empresa. Claro, a análise e o cuidado ele precisa ser mais pontual. Então, aqui, por exemplo, o fator venda, o fator compra, a questão da margem, CLD, alguns indicadores ali, por exemplo, do volume de vendas em preço normal, volume de vendas em preço de oferta, a margem da oferta, a margem normal, esses cuidados aí precisam ser tomados, né? Quer dizer, se um supermercado opera muito com oferta, muito com ação comercial, nós sabemos que essas ações elas acabam impactando no sentido negativo do resultado da margem. Então, quanto maior o meu indicador de ofertas, a tendência é que a minha margem seja menor. Então, é importante que haja um equilíbrio. Não existe aí um percentual certo ou errado. Mas o comercial e quem faz a gestão das ações precisa trabalhar muito bem esses indicadores e conhecer os seus números, né? E conhecer também as oportunidades de como elevar esses indicadores, né? Um ponto que é bem interessante também, o percentual de relevância da curva A até a curva E sobre as vendas, que isso é um percentual padrão, né? Já é conhecido, e o percentual que cada uma dessas curvas representa na lucratividade. Por exemplo, quando a gente fala da curva A, 50% do total das vendas, mas muitas vezes a curva A está representando 40% da lucratividade. Quer dizer, será que eu não estou estrangulando demais a margem dos produtos da curva A? Então, é importante conseguir trabalhar bem esse equilíbrio e, principalmente, fazer essa análise das curvas, não apenas por departamento, mas também por categoria. Tem um outro fator relevante aqui, que são os estoques também, o impacto dos estoques ali dentro da área comercial. Então, essa questão do giro em dias, que acaba impactando ali tanto no ciclo financeiro, no ciclo econômico, mais adiante eu vou falar um pouquinho a respeito disso. Então, esse cuidado é extremamente importante. E a ruptura, né, que nós sabemos aí que é um dos calos, aí um dos cânceres para poder se administrar entre o departamento comercial e a prevenção de perdas. Então, é um ponto que merece destaque aí também dentro do nosso planejamento comercial. Até, entrando Laura, aqui, aproveitando... Opa. Por favor. Eu sei que você ainda comentou ali que vai falar mais para frente ainda sobre o ciclo financeiro, mas é importante a gente até já deixar ressaltado aqui para o supermercadista a importância que, não só nesse momento de pandemia, mas obviamente em todos, a questão de trabalhar melhor os seus estoques, né? Acho que ali o pessoal você vai explicar depois, mais para frente, a respeito disso. Mas o impacto que a posição do estoque tem sobre o ciclo financeiro e ele conseguindo trabalhar melhor isso daí, o quanto isso daí vai deixar mais equilibrado, né, a questão dele, tanto da compra quanto da ruptura, que você comentou agora há pouco, certo? Exatamente. Até porque quando a gente fala de ciclo financeiro, mais adiante ali eu vou me aprofundar um pouco mais, a gente está falando do estoque, falando de prazo de pagamento, de prazo de recebimento. E, no geral, existe muita oportunidade, né, para se trabalhar melhor o estoque aí. Existem muitas lojas, muitas empresas com estoque excessivo e não é nem devido à oportunidade de compra. Ah, fiz uma negociação muito interessante, né, ganhei um desconto, tive uma condição de preço muito bacana. Muitas vezes, realmente, compra sem limite, né, compra sem controle. Isso acaba impactando negativamente ali no resultado do ciclo financeiro.
Entrando aqui mais na área financeira, né, falando em gestão de fluxo de caixa, nesse ponto aqui, gestão do fluxo de caixa, eu optei aqui por envolver algumas ferramentas gerenciais do financeiro. Né, e eu vou começar falando da DRE, né, que já é um relatório aí muito conhecido por todo mundo. Né, eu costumo dizer que o objetivo da DRE é apontar ali num determinado período se a empresa trouxe lucro ou prejuízo, como é que está o resultado da operação. É, mas o que eu gostaria de trazer de novidade aqui, né, que não é tão novidade assim, mas que é algo importante para se analisar dentro da empresa. Não apenas analisar a DRE do grupo, né, eu tenho lá um grupo de 5 lojas, então não apenas analisar a DRE do grupo, não apenas analisar a DRE da loja, né, e não apenas analisar a DRE por centro de custo. Tudo isso é importante, claro que é importante. Mas também trabalhar com indicadores de desempenho dentro da DRE. Né? Então, quando a gente fala de receita, custo, despesa, resultado, é importante ressaltar que a controladoria do supermercado, departamento financeiro, ou quem faz essa análise gerencial da DRE, é importante ter um termômetro. Né? O que seria o indicador ideal dentro da minha realidade, dentro do meu formato de loja, né, se eu trabalho com atacarejo, com supermercado, com hipermercado, com um formato mais premium, né, dentro da minha realidade, qual é o indicador ideal que eu tenho que buscar. Até eu coloquei aqui a título de exemplo também, né, uma DRE, a estrutura sintética de uma DRE gerencial, né, de uma forma bastante simples. Então, aqui os critérios da DRE, receita de vendas, dedução, o CMV, lucro bruto, despesa, resultado líquido, até chegar aqui no fundo de reserva, na última linha, que é bastante, bem pouco explorado aí por muitas empresas. Nesse exemplo aqui, pessoal, eu coloquei loja 1, loja 2 e loja 3, e aqui na coluna cinza, o totalizador, né? Então, para ficar mais fácil de calcular, eu usei um exemplo aqui de receita de vendas de 10 milhões, que totaliza 100%. A dedução, nós sabemos que a dedução ela sofre vários impactos aí, né? ICMS, PIS e COFINS, então, PIS e COFINS federal, ICMS estadual, então, de estado para estado a gente tem várias mudanças aí, né? O estado de Santa Catarina tem uma característica própria, depende muito do perfil de produto que a loja vende, aqui nós temos outros pontos que impactam a dedução, como cancelamento, abatimento de vendas, mas nesse exemplo aqui eu utilizei 5% de dedução. Aqui nesse exemplo também, na fatia do CMV, eu utilizei aqui o exemplo de 71,15, chegamos aqui no lucro bruto de 23,85, deduzindo esses indicadores ali do 100%, numa despesa de 22,55, uma despesa operacional, e num resultado líquido de 1,3. Então, aqui nós estamos falando uma receita de vendas de 10 milhões para um resultado de 130 mil. Ah, isso é muito, isso é pouco. Nós tivemos ali um último indicador apurado, né, como média do setor, de 1,87, a gente sabe que é um indicador, que é um número relativamente baixo, né? E para nós chegarmos nessa média, tem muitas empresas, obviamente, que apuram com resultado muito acima, né? Mas outras empresas que apuram com resultado muito abaixo disso, né? É claro que o objetivo é sempre buscar o melhor resultado possível. Mas para efeito de ilustrar a questão da DRE, mas o que tem a DRE com gestão, o que tem a ver a DRE com a gestão de resultados para supermercado durante e pós-Covid, né? Quando a gente fala ali da mudança do comportamento das categorias, a mudança do consumidor, né? Essa questão da gestão do produto, da gestão da mercadoria, impacta diretamente ali, principalmente no CMV, né? E na lucratividade da empresa. Então, muitas vezes, quando a gente faz essa leitura da DRE, nós começamos já a olhar algumas oportunidades, né, para se trabalhar dentro do próprio negócio. Eu coloquei aqui a título ilustrativo também, nessa coluna verde, né, alguns números sugeridos, né, alguns números bonitos para essa realidade e que nós conhecemos, nós temos algumas empresas que conseguem atingir resultados até melhores. Né. Então, nesse exemplo aqui, eu coloquei uma redução, uma leve redução no CMV. Então, nós sabemos ali que qualquer 1% a menos no CMV representa 1% a mais na margem CLD. E o CMV ele é impactado ali por diversos fatores, né? Desde a compra de mercadorias, a estocagem de mercadorias, o volume de perdas impacta o CMV também, as bonificações impactam no CMV.
Então, toda a operação comercial praticamente responde por essa fatia bem grande da pizza aí do supermercado, né? Em torno de 70%, um pouco mais, um pouco menos. Então, existem muitas oportunidades. Quando nós falamos aqui de despesa operacional, né? Então, até nesse exemplo aqui, eu utilizei 20,5 de despesa operacional. Nós sabemos que quanto mais serviço, né, por exemplo, uma empresa entrega, a tendência é que a folha de pagamento represente mais na despesa operacional, né? Quanto mais popular a loja, a tendência é que a despesa seja um pouco menor. Quando a gente fala de realidade de atacarejo, é um outro número, né? A despesa operacional é muito menor, mas a margem também CLD é menor. Mas nesse exemplo aqui, nós estamos utilizando um número real, que nós temos trabalhado com boa parte das empresas, em torno de 20,5. E aqui, inclusive, considerando aqui provisão de 13º, ali um 12º, entrando todas as despesas operacionais e administrativas da empresa. Considerando que só a folha de pagamento, normalmente, responde aí por cerca de 50% ou mais, né, desse total da despesa operacional. Normalmente, no caso da folha, a gente orienta aí que o indicador fique entre 9% e 10%, considerando as provisões, mas nós temos encontrado aí muitas empresas, né, que têm fechado aí com 11%, 12%, até 13% de custo de folha de pagamento, como existem realidades que estão abaixo disso também. Então, nesse exemplo aqui, nós chegamos num resultado de 4,5%, e o que eu gostaria de ressaltar, né, nessa última linha aqui, pessoal, que é um ponto que, assim, merece muito a atenção do empresário, do supermercadista, do tomador de decisão, que é a criação do fundo de reserva. Né? Nós sabemos aí que mesmo no momento de crise, no momento de pandemia, né, é um momento de oportunidades para se investir num novo negócio, numa nova unidade, numa expansão da loja. Né? Tem muitas empresas aí que estão apostando no seu próprio negócio ou em novas unidades. É, e para que essa aposta, essa decisão, ela seja muito bem tomada, né, normalmente nós orientamos, a partir do momento que a gente apura o resultado da empresa, que sempre seja planejado a criação de um fundo de reserva ou então do estudo da capacidade de endividamento e de novos investimentos. Pretendo investir num novo negócio. Qual a minha disponibilidade de capital de giro dentro da loja já existente ou do grupo já existente, sem comprometer o meu caixa? Como que eu posso criar esse fundo de reserva? Então, é algo bem válido e interessante que nós gostamos de trabalhar ali depois da última linha ali do relatório gerencial. Então, fica esse alerta aí que é importante. É claro que muitos supermercados aí já conhecem os seus números, mas é importante criar essa reserva, criar esse fundo para que a segurança aí seja cada vez maior. Lauro, eu gostaria só que você voltasse ali da outra tela. Você colocou de forma bastante fácil o entendimento, né? De forma verde, aquilo que seria considerado como ideal, e ao lado ali a gente teria os vermelhos, que é, nesse exemplo que você colocou, a diferença entre um e outro. A gente sabe que a parte do DRE já é algo bastante conhecido do supermercadista, né? Uma carta marcada já, mas eu gostaria de que você pudesse deixar pelo menos mais alguma dica ainda em relação a isso, de como melhorar esses índices, qualquer um deles aí, mas colocar aqui como dica para o pessoal que está acompanhando. Perfeito. Então, como a Camila bem colocou, existem algumas oportunidades aí que já são cartas marcadas dentro do supermercado. Mas, por exemplo, dentro do CMV, né, quando a gente fala de compra de mercadorias ou do volume do estoque, ou até mesmo das perdas, né, esses três itens impactam diretamente no CMV. Né, e quanto maior o meu custo, menor o meu lucro. Então, quando eu faço um trabalho bem feito na prevenção de perdas, na gestão comercial de mercadorias, certamente eu vou ter oportunidades para trabalhar, né, dentro desse custo, né, do custo da mercadoria vendida. Quando nós falamos de despesa operacional, né, tem o grupo de despesa aí da folha de pagamento, que é um grupo que impacta bastante no resultado. Né, então, inclusive, nós da Unitrier, em alguns projetos, nós temos desenvolvido o estudo do quadro de colaboradores, justamente para poder dimensionar qual é o quadro ideal para aquela receita, para aquele perfil de loja, para aquele departamento, justamente para que a empresa não trabalhe com quadro inchado, com quadro excedente. E muitas vezes não é só reduzir o número de colaboradores, mas é conseguir enxergar dentro daquela estrutura mínima operacional o quanto eu preciso crescer em vendas, o quanto eu preciso melhorar o resultado daquele departamento. Então, essa é uma orientação. Outro ponto, né, que acaba impactando bastante na despesa operacional
são as empresas aí que possuem muitas vezes empréstimo, capital de giro. Então, lá dentro da despesa financeira, né, nós consideramos ali também os juros, né? Juros sobre atraso de duplicata, juros sobre empréstimo, juros financeiros ali. Então, isso acaba impactando um pouco o volume do negócio. E muitas vezes a oportunidade de equilíbrio do fluxo de caixa está ligada diretamente ao estoque. Então, vale olhar para cada um desses itens e, principalmente, como eu falei ali anteriormente, para cada grupo de despesa, por exemplo, dentro desses 20,5 de despesa operacional, se eu tenho lá 10 grupos de despesas, despesa com pessoal, despesa com marketing, despesa com venda, despesa financeira, despesa com utilidades e serviços, é importante criar um indicador ideal para cada um desses grupos e ir analisando mês a mês qualquer tipo de variação que tenha tido dentro do negócio. E um fator importante, quem trabalha com mais de uma loja, quem trabalha com um grupo de empresas, muitas vezes é possível criar um ranking, né, de indicadores, tanto para custo quanto para despesa, dentro do próprio grupo de lojas, né? Muitas vezes você já tem uma loja que está se destacando por trazer um resultado bacana, mas tem uma outra loja que não está trazendo um resultado tão legal assim. Então, vale criar os indicadores dentro do seu próprio negócio, e é claro, olhando para o mercado, olhando para o que há de referência aí, né, no setor de autosserviço de varejo alimentar. Continuando ainda na questão da gestão do fluxo de caixa, falando das ferramentas aí do financeiro, vamos entrar aqui na questão do planejamento financeiro, tanto global, né, o planejamento geral quanto imediato, e a questão do fluxo de caixa também, mais analítico, né? Inclusive aqui, falando de planejamento financeiro, pessoal, normalmente o que nós vínhamos orientando os nossos clientes nos nossos projetos de consultoria é a elaboração de um planejamento macro anual, né, justamente com uma perspectiva de crescimento, de receita de vendas, ajustes orçamentários ali das despesas, limite para compras. Então, sempre um planejamento, determinar um termômetro ali anual, né? A partir disso, determinar o que é o mensal, quais são os objetivos mensais, mas é claro, trabalhar essa gestão aí diária, né, e mês a mês com os ajustes possíveis para que esse planejamento previsto versus realizado fosse o mais assertivo possível, né? Agora, né, nesse momento que nós estamos vivendo e esse nosso novo normal vai exigir cada vez mais que a gente trabalhe as ações imediatas. Quer dizer, eu não vou dispensar meu planejamento macro, meu planejamento geral, mas as minhas ações ali precisam ser muito mais também a curto prazo para que eu seja mais efetivo e para que o meu planejamento também não caia em desuso. E aí entra também a questão do fluxo de caixa analítico, né? Quando a gente fala do fluxo de caixa, a atenção que eu gosto de trazer aqui de todos é que, por exemplo, eu tenho lá os meus 30 dias de venda, por exemplo, né? Tenho 100% da minha receita prevista para esses 30 dias e eu tenho uma previsão, né, do que eu vou vender em cada um desses 30 dias e tenho uma previsão de entrada, considerando que eu tenho vendas à vista, tenho vendas a prazo. Desses 100% da receita de vendas, eu tenho lá 70% aproximadamente que vai ser destinado à compra de mercadorias, um pouco mais, um pouco menos. Tenho lá 20, 22% que vai ser destinado à despesa operacional, né? Tenho lá mais um pouco destinado lá aos empréstimos, financiamentos ou outros compromissos. Tem a fatia dos tributos também. Então, nós sabemos assim que no final, muitas vezes, a conta fecha, mas no decorrer do mês, o fluxo de caixa, muitas vezes, ele sofre com alguns desequilíbrios. Então, é importante fazer essa programação diária, né? Por exemplo, no momento que eu vou negociar ali no comercial, né, sentei para fechar uma negociação com o fornecedor, né, o prazo de entrega lá 3 dias, prazo de pagamento 28 dias. Então, eu sei que isso vai gerar um pagamento daqui 31 dias, né, para o meu negócio. Muitas vezes é um desembolso grande, estou fechando um volume grande, né, de compra. E esses 31 dias vão coincidir lá com o pagamento do 5º dia útil, com a folha de pagamento, que vai ser numa segunda-feira, e eu vou ter boletos lá de sábado, domingo e segunda para pagar. Então, é essencial que o fluxo de caixa ele seja bem ajustado dia a dia. E o fluxo de caixa nada mais é do que uma extensão do planejamento financeiro. O planejamento, eu faço o planejamento macro, prevendo lá entradas e saídas, receita, dedução, custo, despesa, investimento, resultado. E o fluxo de caixa, entradas e saídas, mas de uma maneira mais analítica e de uma maneira mais diária. E de nada adianta o financeiro ou a controladoria
projetar esse fluxo de caixa, se esse fluxo de caixa não estiver lá disponível para o departamento comercial, não exercer uma influência ali no limite de compras, não exercer uma influência na gestão orçamentária, que, por sinal, vai ser o nosso próximo assunto ali. Aqui, a título, para ilustrar para vocês também, é um modelo, né, de relatório de planejamento financeiro que nós temos trabalhado aí com algumas empresas. Falando de gestão orçamentária, né, como uma extensão do planejamento financeiro, né, ou extensão do fluxo de caixa, também nós normalmente sempre trabalhamos com a gestão orçamentária baseada em períodos anteriores, né, aquele modelo mais convencional. Então, vou montar minha gestão orçamentária aqui para 2020. Então, eu vou olhar o que aconteceu em 2019, em 2018, né, tanto em receita, custo, despesa. Vou focar principalmente aqui nos meus gastos, nas minhas despesas. Vou fatiar tudo aquilo ali por centros orçamentários e, com base no meu histórico, com base na minha projeção, né, para o ano seguinte, eu vou determinar quais são os limites para se trabalhar, né? Até aqui eu estou falando do modelo convencional. Agora eu vou falar um pouquinho do orçamento base zero, né, que eu considero assim que ele nunca esteve tão em alta quanto agora, né, nunca se tornou tão importante nós trabalharmos o orçamento base zero, né. Qual é a diferença principal entre o orçamento base zero e o orçamento ali no modelo mais tradicional? O orçamento base zero, eu vou trabalhar praticamente, eu não vou analisar os meus históricos anteriores de gastos e de despesas para determinar os limites para cada grupo de despesa. Então, o meu ponto de partida literalmente é zero. Então, se eu tenho lá uma perspectiva de 20,5% de despesa operacional, ou mais ou menos, eu vou partir do zero, justamente para poder determinar limites a partir do que eu gastar no primeiro período, e justamente considerando somente o que é essencial. A vantagem do orçamento base zero sobre o modelo convencional é que nós eliminamos aquelas chamadas gorduras, né? Por exemplo, num determinado período, a empresa lá investiu em, vou citar um exemplo aqui hipotético, investiu lá 2% em despesa com marketing, em despesa com publicidade, né? E para esse ano ela está trabalhando com uma projeção lá de 1,8, mas na verdade ela poderia estar trabalhando com 1,5, com 1,2, com uma despesa até um pouco menor. Mas como ela vem de um histórico, né, que já vem com uma gordura, e essa gordura ela está mal trabalhada, então isso acaba influenciando negativamente na gestão orçamentária. Então, por isso que é interessante trabalhar o orçamento base zero nesse momento, principalmente para as empresas que objetivam a enxugar um pouco o fluxo de caixa, né, e gerar novos resultados nesse período de pandemia, pós-pandemia, e que queira equilibrar o seu resultado financeiro aí dentro do seu negócio. Aqui, entrando um pouquinho, né, numa nova ferramenta financeira aí, eu vou falar sobre o balanço financeiro. Então, nós falamos aí já sobre a DRE, que basicamente traz ali o resultado operacional do período. Falamos sobre o planejamento financeiro, fluxo de caixa e o orçamento base zero, para poder equilibrar as entradas e as saídas. E falando do balanço financeiro, né, eu gosto de resumir aqui, quando eu vou explicar o balanço financeiro para alguém da área gerencial do supermercado, que basicamente é onde está o dinheiro, né? Claro que a contabilidade possui um olhar muito mais técnico, né, para o balanço patrimonial, mas o balanço financeiro basicamente vai apontar para nós como que está o ativo e como que está o passivo do negócio, né? E basicamente ali os ativos ali que nós temos os bens e direitos, até nesse exemplo aqui, né, eu estou mencionando saldo de caixa, né, aquele saldo financeiro que nós temos lá no supermercado, saldo de tesouraria, como é conhecido por muitos. Temos aqui saldo de banco, saldo de aplicação, contas a receber, né, tudo que eu tenho lá de cartões de crédito, cheques a receber, né, cartão Private, empresas que trabalham com convênio também, unifiquei tudo aqui. Tenho aqui a minha posição de estoque, então tudo isso compõe o meu ativo, né, o ativo circulante. Tenho aqui o meu ativo imobilizado também já depreciado, é importante compor ali no meu ativo, e tenho o total do ativo, né? Então aqui fiz uma composição. Na segunda coluna aqui tenho o meu passivo, as minhas obrigações, os meus deveres, né? Então eu tenho aqui tudo que eu devo para fornecedores, né? Fornecedores a prazo, fornecedores a pagar, as minhas despesas já aprovisionadas, consumidas. Tenho aqui financiamentos também, empréstimos e financiamentos. Passivos tributários, nesse exemplo, eu não tenho, né?
Então, basicamente, para eu analisar o balanço financeiro, tem o meu ativo e tem o meu passivo, né? Ativo aqui de 2 milhões 410 e, aliás, ativo 2 milhões 410 e passivo 1 milhão 870. Até aqui ficou escrito ativo, mas é o total do passivo. Qual é a análise que eu... Pode falar. Claro, é só importante você deixar claro para o pessoal a questão de que a gente está falando somente de questões tangíveis, né? Aqui, por exemplo, não Isso. entra ali no ativo a parte de marca, que é um valor intangível, né? Perfeito, exatamente. Bem colocado, Camila. Inclusive, assim, quando nós realizamos, por exemplo, um valuation de uma empresa, claro que existem outros fatores ali que nós acabamos considerando, né? Aqui entra todo tangível, tudo aquilo que eu posso quantificar, né, dentro do próprio negócio, excluindo o valor de marca, como a Camila falou. Voltando na tela anterior aqui, né, fazendo uma relação ali com o balanço financeiro, qual é o objetivo do balanço financeiro? Ah, eu quero saber onde está o dinheiro. Mas quais são as análises que eu obtenho através do balanço financeiro? Basicamente, são os índices de liquidez, né? O que eu sempre gosto de colocar aqui o supermercadista, o gestor da área de supermercados para pensar, né? Se hoje você fosse botar o teu negócio para venda, né? O quanto valeria, excluindo o valor de marca, excluindo o intangível, né? Porque muitas vezes você tem ali uma estrutura bacana, lá uma estrutura física, ativo imobilizado, um valor alto no estoque, mas você tem uma dívida grande com o fornecedor, você tem um volume muito alto de empréstimos e financiamentos, ou até mesmo um passivo tributário, que é bastante significativo. Então, no final das contas, como que está o teu patrimônio líquido, né? Então, o balanço financeiro, ou balanço patrimonial, ele serve para trazer esse indicador aí para você, né? E dentro dos índices de liquidez, para análise que nós consideramos, abrangem aqui liquidez corrente, liquidez seca, liquidez imediata e liquidez geral. Eu vou chamar a atenção aqui para duas delas. Por exemplo, liquidez geral, considerando todo o meu ativo, nesse exemplo aqui, 2.410.000, e todo o meu passivo, 1.870.000, dividindo um pelo outro, né, eu tenho ali um índice de liquidez geral de 1.29, ou seja, tudo que eu tenho no meu ativo é suficiente para pagar todas as dívidas ali do meu passivo, teoricamente, e ainda sobra algum recurso. Mas essa medida seria para eu parar toda a minha operação. Se nós formos considerar nesse exemplo aqui, né, a liquidez imediata, por exemplo, que seria somente o meu disponível dividido pelo passivo circulante. Então, o que seria o disponível? Meu saldo de caixa, saldo de banco, e aqui eu posso considerar também o meu contas a receber, né? Aliás, eu nem consideraria o contas a receber, mas consideraria as aplicações. Se eu for considerar o meu disponível para pagar todas as minhas dívidas, eu chego aqui no índice de 0,11. Então, está longe de eu conseguir suprir, né, toda a minha dívida. Agora, se eu chego aqui, por exemplo, na minha liquidez corrente, que é o ativo circulante dividido pelo passivo circulante, nesse caso, o que que eu estou considerando? Saldo de caixa, banco, contas a receber, eu estou diluindo todo o meu estoque. Se eu for considerar todo o meu ativo circulante dividido pelo meu passivo circulante, aí sim, eu pago, consigo liquidar todos os meus compromissos e ainda sobra algum recurso. Muito além de apurar esses indicadores de liquidez, o que é interessante, mês a mês, o supermercado poder comparar de um mês com o outro se o índice de liquidez está aumentando ou está diminuindo. Porque muitas vezes a minha DRE pode gerar um resultado positivo, né, eu trouxe um lucro ali no determinado período, mas o meu índice de liquidez ele está diminuindo. Então, quer dizer, de repente aumentei o meu saldo de caixa, aumentei o meu contas a receber, mas aumentei também o meu endividamento. O meu contas a pagar com fornecedores está muito maior. Então, é um termômetro para avaliar aonde está o dinheiro e se o meu negócio está aumentando ou ele está diminuindo. Aqui, lá atrás, nós tínhamos falado sobre a questão do planejamento comercial, né? E o planejamento comercial ele sofre uma influência bastante grande ali do estoque e das compras, né? E nós sabemos que o estoque e as compras têm uma relação direta com o ciclo econômico, ciclo operacional e ciclo financeiro, né? Eu até coloquei um exemplo aqui para poder ilustrar um pouco melhor todo esse ciclo. Então, vamos imaginar aí uma loja, né, um supermercado, que tem um faturamento médio mensal de R$ 1 milhão, né? Então, ele tem esse faturamento de R$ 1 milhão para aproximadamente 30 dias. E esse supermercado, ele está operando com o valor de estoque
de 850 mil. Quer dizer, esse estoque ele gira em aproximadamente 25 dias e meio, né? O que seria esse valor de estoque, esses 25 dias e meio? Eles correspondem ao prazo médio de estocagem do supermercado e também ao ciclo econômico, né? E aqui eu chamo a atenção para mais alguns pontos aí, para vocês entenderem esse exemplo. Esse supermercado ele trabalha com prazo médio de recebimento também de 15 dias, né? Então, nós sabemos que das vendas ali que passam pelo PDV, parte das vendas são à vista em dinheiro, né? D mais um, cartão de débito, ou então vendas a prazo ali no cartão de crédito, ticket eletrônico, chegamos numa média de 15 dias. E o prazo médio de pagamento junto a fornecedores é de 30 dias, né? Temos fornecedores à vista, 7 dias, 15 dias, mas temos fornecedores com prazo muito maior. Então, na média, chegamos em 30 dias. Como que nós calculamos os três ciclos, econômico, operacional e financeiro? E, principalmente, como que nós chegamos na necessidade de capital de giro dessa empresa, né? Então, o ciclo econômico, como eu já falei no início, ele corresponde ao prazo médio de estocagem. Então, aqui nós estamos falando de 25 dias e meio. Isso é muito, isso é pouco, né? É muito relativo. Nós temos visto, na prática, né, muitas empresas operando com prazo médio de estocagem muito maior, né? Muitas vezes acima de 30, 40 dias, né? Então, existe um financiamento de estoque muito grande. E nem sempre esse estoque excessivo ele é em função de oportunidades de compras que foram feitas ali pelo comercial. Muitas vezes é compra errada mesmo, que gerou esse excesso de estocagem. São aqueles produtos que não giram, né? Quando a gente, e nós temos o contrário também. Empresas trabalhando com estoque bastante enxuto, né? Ali na casa dos 20, 18 dias, né? Abaixo disso já é um pouco complicado, porque a geração de ruptura pode ser muito maior, né? Mas nós temos aí todos os cenários. O ciclo operacional nada mais é do que o ciclo econômico, que é esse prazo médio de estocagem, mais o prazo médio de recebimento, ali das minhas. Laudo desligou teu som. Voltou? Voltou. Então, só retornando aqui, só um minutinho. O ciclo econômico, então, nós temos ali o prazo médio de estocagem, que nesse exemplo ali são 25 dias e meio. O ciclo operacional, eu adiciono ao prazo médio de estocagem o meu prazo médio de recebimento. Então, estou falando de 40 dias e meio. E o ciclo financeiro, né, que é esse resultado aí que merece toda a nossa atenção. Nada mais é do que esse ciclo operacional menos o prazo médio de pagamento de fornecedores, que nesse exemplo ali seriam 30 dias. Então, o ciclo financeiro nada mais é do que a minha necessidade de capital de giro, principalmente para financiar os estoques dentro das empresas. Então, nesse exemplo aqui, né, essa empresa que fatura R$ 1 milhão com estoque de 850 mil, considerando esse prazo médio de recebimento e esse prazo médio de pagamento, ela está tendo que financiar 10 dias e meio do estoque. Então, ela possui essa necessidade de capital de giro. Nós sabemos que muitas vezes mudar esse prazo médio de recebimento ou mudar esse prazo médio de pagamento, quer dizer, reduzir o meu prazo médio de pagamento, aliás, reduzir o meu prazo médio de recebimento e aumentar o meu prazo médio de pagamento, não é uma tarefa tão simples assim. Até porque muitas vezes o prazo médio de pagamento ou o prazo de pagamento junto aos fornecedores, ele está atrelado também às negociações, também ao preço, né? Então, isso vai acabar gerando um efeito contrário. Mas sobre o estoque, eu tenho total influência, né? Então, aqui vale a atenção para poder trabalhar bem o ciclo financeiro dentro do planejamento comercial, que vai impactar lá no CMV também dentro da DRE, né? Então, fica essa tarefinha aí para vocês também, né? Depois que a gente finalizar essa palestra online, como que está o valor do meu estoque? Né, aplicar essa formulazinha aí dentro do seu negócio, até para entender muitas vezes, opa, eu estou demandando fazer antecipação de cartão dentro da minha empresa, né, ou de repente, ah, estou tendo que tomar um capital de giro para o meu negócio, eu estou com o meu fluxo de caixa um pouco apertado, será que não existe oportunidade para eu gerir melhor esse ciclo financeiro dentro do meu negócio? Então, fica esse ponto de atenção aí para vocês. Até é importante ele ressaltar essa questão, né? Como você mesmo comentou, é muito difícil a gente conseguir ali o supermercadista aumentar o prazo de recebimento dele, né? E principalmente de pagamento.
O de pagamento ali, ele tem bastante impacto, mas ao mesmo tempo ele tem a possibilidade de trabalhar melhor a parte do estoque, para que ele tenha um número cada vez menor ali, para ele não precisar ficar financiando. Ali nesse exemplo que você comentou, a gente está falando de 10 dias e meio que o supermercadista precisa financiar o estoque dele, né? Então, quanto menor isso, quanto menor esses números ali, fica melhor até para ele. Pessoal, eu gostaria de reforçar, nós já estamos finalizando essa primeira etapa, daqui a pouco nós vamos entrar na segunda, onde a gente vai fazer as perguntas, né, de vocês para o Lauro. Então, algumas perguntas a gente já recebeu ali pelo chat. Podem mandar por ali ou então fazer na hora mesmo, mas já vão pensando aí nas perguntas para passar para o nosso palestrante. Perfeito. E aqui só mais um ponto de atenção nessa questão do estoque, pessoal. Inclusive, esses dias nós estávamos fazendo um estudo para um cliente, que inclusive ele está tendo atraso de duplicatas, atraso de fornecedor, né? Mas existe uma oportunidade bastante grande no estoque, mas um dos problemas é que esse estoque, basicamente, ele está concentrado ali no setor de bazar, né? E também no setor de eletro. E para a realidade daquele cliente, né, o departamento de bazar e eletro, ele representa menos de 2% da venda. No entanto, o estoque dele é suficiente para operar com a loja ali em aproximadamente 10 meses. Então, imagine a oportunidade. Isso está gerando atraso com fornecedor, pagamento de juros por atraso de duplicata, né, tudo por uma má gestão, uma gestão incoerente ali da compra e do estoque também, né? E acaba reduzindo o poder de compra, inclusive do comercial, para administrar melhor aquelas categorias que estão girando o tempo todo. Então, fica mais essa observação. Falando aqui da prevenção de perdas, né, eu tenho percebido aí nessas últimas semanas, aí, em período de quarentena, que muitos supermercados voltaram bastante a sua atenção, né, para o consumidor, para a venda, para a gestão de categorias, para a parte comercial, que é essencial, né, estão corretíssimos com relação a isso. Mas eu vejo que a prevenção de perdas, em alguns casos, ela ficou ali para um segundo plano, né? Salvo as empresas que já possuem o departamento de prevenção de perdas bem implantado, uma equipe bem direcionada, bem focada para realizar esse trabalho, né? Mas eu diria que a prevenção de perdas agora, ela precisa atuar como um aliado muito estratégico, né, para o departamento comercial, né, para a gerência das lojas também, principalmente nessa questão das categorias essenciais, né? Tanto na auditoria de estoques ali, baseado no cronograma da curva ABCDE, né? No cuidado para que a ruptura e a perda desses produtos aí seja o menor possível, e principalmente para que a prevenção de perdas também seja um suporte ali no momento da apuração desse ciclo econômico, né? Então, a prevenção de perdas, ela também precisa estar caminhando em sintonia, estar caminhando em paralelo a esse trabalho com o comercial, privilegiando, dando uma atenção um pouco maior para essas categorias aí que estão oscilando a todo momento, até porque, para que o comercial possa ter uma boa gestão da compra, possa ter segurança ali da posição do estoque, da posição do giro da mercadoria, é importante que esse trabalho aí ele seja bem feito em paralelo. Para fechar aqui os nossos assuntos, né? Então, falamos ali de gestão comercial e categorias, falamos de financeiro, prevenção de perdas, né, que influencia no estoque, vamos falar um pouquinho de produtividade, né? Então, o nosso alerta aqui, lá quando eu falei de DRE, eu falei bastante que a folha de pagamento ela acaba impactando bastante no grupo total de despesas, né, dentro do supermercado. E aqui vale ressaltar um trabalho estratégico que pode ser desenvolvido dentro das empresas, inclusive nós temos feito muito esse tipo de trabalho, que é a análise de produtividade dentro do supermercado, que vai muito além daquele cálculo que todo mundo conhece, que é dividir a venda pelo número de colaboradores, vai muito além dessa questão da venda per capita, né? Mas é entender exatamente por departamento, por função, separar a equipe operacional, a equipe administrativa que é rateada, entender a produtividade versus fluxo, né? Inclusive, nesse exemplo aqui, né, nós pegamos uma função específica, consideramos uma venda média com crescimento, quadro atual, quadro ideal, a média, né, considerada ali como ideal pelo cliente e os ajustes. Muitas vezes, esse estudo do quadro, ele acaba apontando que dentro da empresa, por mais que o indicador médio ali, venda per capita, esteja interessante, ele acaba apontando que existem oportunidades em certos departamentos para redução de equipe ou para realocação da equipe, e possuem departamentos ali que estão estrangulados, né, que precisam de uma equipe um pouco mais preparada ou de mais pessoas
justamente para que deem conta com maior qualidade da demanda, né? Então, é essencial, tanto para, muitas vezes, ter que sugerir uma redução desse quadro, ou também para entender se o departamento não carece de um trabalho melhor na área comercial, para crescer venda, porque ele requer aquele quadro mínimo, ele requer aquele número de pessoas, mas ele tem uma oportunidade grande para elevar o resultado comercial. Então, o estudo do quadro, além do número de pessoas, também para entender se os processos estão adequados, se a produtividade está atendendo a expectativa do supermercado. Então, vale bastante um ponto de atenção, né, para poder trabalhar ao máximo possível aí junto às equipes. E aqui fica um último exemplo também dessa questão do estudo de quadros, da variação de performance, né? Aqui a gente elegeu ali um departamento que foi frente de caixa. Nesse exemplo aqui nós temos 6 lojas, né? Cada uma dessas linhas aqui corresponde a uma loja de um grupo de supermercados, e aqui nós temos o número de operadores de caixa. E aqui nessa terceira coluna numérica, nós temos a venda per capita, né? A venda proporcional a cada um desses operadores. Então pode ver que ocorre uma variação aí bastante grande. O que seria a média e aqui o que é o considerado ideal, né? Claro que esse ideal, né, ele pode variar bastante para baixo quanto para cima, dependendo do formato de loja, dependendo do tamanho da loja. Mas muitas vezes dentro, coincidentemente, esse supermercado, essa rede aqui, possui lojas com tamanhos muito parecidos, com perfis muito parecidos, mas ele possui aqui variação de produtividade que vai de 142 mil para 162 mil. Então, pode ver que é interessante, dentro da própria rede, criar um ranking ideal para poder explorar melhor a oportunidade das lojas que carecem de resultado. Então, basicamente, essa é a nossa apresentação aí que preparamos para vocês, passeando por esses assuntos aí que influenciam diretamente, né, a gestão de resultados nos supermercados, não apenas no período COVID e pós-COVID, mas durante todo o período de gestão aí dos supermercados. Agradeço mais uma vez aí pela oportunidade, né, de estar participando desse evento com vocês. Fico à disposição aí para as perguntas e está aí o nosso contato aí também. Lauro, eu gostaria de agradecer, né, pelas contribuições que você fez aqui para todos. Estão abertas as perguntas, eu já tenho aqui algumas que foram enviadas para nós. Pessoal, o Lauro respondendo essas, né, coloquem mais questões aqui para serem respondidas. A primeira é da Mariana Ronchi. Né? Ela mandou ali se é possível abrir as despesas, né? Sabendo os percentuais ali das contas que compõem o grupo. Né? Acredito que ele fatiar um pouquinho melhor essa questão dos percentuais ali ideais de despesa. Você comentou do valor total, comentou um pouco a respeito da despesa com o pessoal. Talvez pincelar um pouquinho melhor para ela ali algumas outras despesas. Exato. Então, inclusive ali na DRE, além de ser possível, é aconselhável. Nós orientamos muito que sejam abertas essas despesas, porque ali existe um universo de oportunidades. Né? Então, quando a gente fala daqueles 20% de despesa, 18% ou 25% de despesa, que muitas vezes a gente encontra esse cenário, é importante você separar por grupos, né, grupos menores ali, despesa com folha de pagamento, né, despesa com marketing, despesas com vendas, despesas financeiras, né, despesas com serviços de terceiros, justamente para, claro, existem indicadores ideais de mercado, né? Inclusive nós procuramos compartilhar normalmente com os nossos clientes dentro dos projetos de consultoria, mas entre os indicadores ideais de mercado e a realidade de cada supermercado, nós procuramos chegar em algo que seja equilibrado e que seja real para se trabalhar. E é interessante que na sua DRE, além de você trazer o resultado apurado, peça para ser inserida uma coluna ali com esse indicador ideal e a variação, porque aí fica mais evidente, mais explícito aonde que estão as oportunidades aí para serem trabalhadas. Joia. Antes da gente abrir para o pessoal também, tem uma pergunta do Pedro Souza. Ele comentou aqui que ele já gera e analisa o DRE dele por loja, mas não o DRE por centro de custos. A dúvida dele é qual o alerta e quais os cuidados para trabalhar essa DRE por centro de custos. Então, inicialmente, ali, para se trabalhar os centros de custos, a sugestão seria você ter esses centros de custos bem definidos, né? Tanto em formato de departamento quanto em centro de custos mesmo. Por exemplo, quando a gente olha para a operação de um supermercado, fica muito claro para mim que a operação do açougue e da padaria, elas precisam ser administradas separadamente, né? Área de produção e área de açougue. Os demais departamentos,
de acordo com a realidade de cada loja. E aí é importante o quê? Que para cada tipo de controle, seja a receita de vendas, as deduções, o CMV, normalmente os relatórios ali que são gerados através do sistema ERP já trazem essas informações separadas. Mas no caso das despesas, né, quando você for lançar a despesa com a folha de pagamento ou outros tipos de despesas, é importante que você saiba como ratear e como diluir, né? Então, essa diluição é essencial para que você tenha esse controle aí por centro de custos e também que num segundo momento, opa, comecei a trabalhar com DRE por centro de custos. Sugiro que você crie um indicador ideal também para cada centro de custos, porque aí vai haver uma variação entre cada centro de custos e o total, o global da loja. Certo. Temos aqui a pergunta do Wanderson. Lauro, nesse momento, qual é o nível de acuracidade de estoque em relação à prevenção de perdas? Tem algum índice por departamento, como, por exemplo, básico pesado? Certo. Na verdade, nós temos um índice geral de acurácia que nós temos trabalhado aí para a mercearia como um todo e para o perecível também, né? Essa questão da variação da acurácia por departamento, né, eu não vou ter em mãos aqui de imediato para te passar essa informação, né, mas eu posso estar buscando aqui no nosso relatório de indicadores para te passar, mas no geral o que nós temos passado para a mercearia é na faixa de 70% e para os perecíveis na faixa de 50% de acurácia, né? Aí dentro dessa realidade de mercearia, precisaríamos entender, claro, que os itens mais rotativos, né, que têm uma movimentação muito maior, a tendência é que a acurácia seja menor, né? Os itens menos rotativos, a acurácia ela tem que estar acima desses 70% aí. E aproveitando, fazendo um complemento, até mesmo dependendo do departamento, quando a gente compara, por exemplo, básico pesado com perfumaria, a gente está falando de departamentos com, né, facilidade tanto de desvio, de problemas com estoque, quanto até mesmo questão de variedade, né? Então, esses dados que você colocou são bem interessantes para o pessoal ter como um parâmetro. Perfeito. Matheus Sakurai, excelente palestra. Qual é a margem ideal para conseguir chegar a esse resultado de lucro bruto de 4,5%? Desculpa, qual a margem ideal? Isso. Então, Matheus, na verdade isso é muito relativo, né? Nós temos ali dois pesos e duas medidas. E existe uma relação muito forte entre margem CLD, né? O que é a margem CLD? É a diferença entre o CMV e a receita de vendas. E a despesa operacional, né? Então, vamos aí partir para um exemplo, que nós temos lá 100% de vendas e o meu CMV mais a minha dedução somam 72%. Então, 100 menos 72 significa que eu tenho uma margem CLD de 28%, né? Se eu tenho uma despesa operacional ali, que eu estou fechando na faixa de 23%, então, a minha relação ali, 28 menos 23, vão me trazer um resultado de 5. Agora, vamos fazer uma outra conta, uma conta diferente, né? Nesse exemplo aí, eu coloquei uma despesa operacional de 23. Vamos imaginar, né, que a minha, o meu CMV mais a minha dedução, né, estão totalizando ali cerca de 75%. Eu tenho uma receita de vendas de 100. 100 menos 75 tem uma margem CLD de 25, né? E vamos supor que eu tenho uma despesa operacional de 20, né? Então, 25 menos 20, eu também tenho 5% de resultado. Então, a atenção que eu chamo, por exemplo, quanto mais serviço o supermercado entrega, a tendência, por exemplo, é que a folha de pagamento, principalmente, impacte mais, né, na despesa operacional. Outras despesas também, como embalagem, no geral, o supermercado acaba tendo uma despesa operacional um pouco mais onerosa. Só que para que isso seja equilibrado, a minha margem também precisa ser mais saudável. Né, automaticamente, se eu entrego mais serviço, se eu tenho produtos ali mais bem classificados dentro do FLV, dentro da minha produção, a tendência é que a minha perda seja maior também, eu tenho que justificar com uma margem menor. Se eu tenho, né, menos despesa, menos serviço, menos entrega, automaticamente o consumidor, muitas vezes, ele vai me procurar pelo fator preço, promoção, então eu tenho que ser competitivo em margem. Então, essa relação, ela precisa ser muito bem alinhada. O problema mora aonde, muitas vezes, que nós temos visto aí nos supermercados. Quando eu tenho uma despesa alta, tenho uma despesa lá de 23%, 24%, e eu tenho uma margem baixa. Né? Muitas vezes, uma margem igual à despesa, ou abaixo da despesa. Né? Infelizmente, isso é bastante comum dentro dos supermercados. Aí, nós temos que olhar para as oportunidades. Né? O que eu posso trabalhar na folha de pagamento, na gestão das perdas, no gerenciamento por categorias, no pricing estratégico,
nas oportunidades de negociação, né, dentro da área comercial. Então, é esse somatório aí que pode trazer um resultado bem mais satisfatório para a sua empresa. Ou, muitas vezes, até o endividamento que está gerando uma despesa financeira, um impacto muito grande ali nas antecipações. Então, o custo financeiro está maior, os juros que estão sendo pagos estão maiores também. Então, é esse contexto todo aí que influencia o resultado. Ótimo. Pessoal, se alguém quiser fazer mais alguma pergunta, pode ativar o microfone e fazer a pergunta diretamente para o Lauro. Perfeito. Eu acho que até enquanto o pessoal cria um pouquinho de coragem, você poderia talvez nos deixar uma última dica, Laura, em relação a esse, ao tudo que você comentou em relação a esse momento, né, tanto que nós estamos vivendo de pandemia quanto o pós, né, que é o nosso tema ali da palestra. O que que você deixaria assim como uma última dica para o pessoal? Então, na verdade, essa questão da gestão do resultado, isso aí é comum, né? Isso é evidente em toda a gestão do supermercado. Mas o cuidado, principalmente, é para essa tomada de decisão mais imediata, mas baseada em fatos reais, fatos consistentes, né? Então, a orientação que eu dou é: olhe ali para os seus resultados financeiros, para os seus resultados comerciais, para a sua controladoria, olhe novamente para o seu planejamento e veja tudo aquilo que é possível, né, ser ajustado a curto prazo, a médio prazo. Qual é o caminho que a sua empresa quer crescer a partir daqui, né, com essa tendência do consumidor, né, estar buscando ainda mais oportunidade de custo-benefício, né, existir uma forte inclinação, né, da queda e da renda da população. Então, eu tenho que me tornar mais competitivo. Como que eu me torno mais competitivo? Tendo uma gestão comercial bem efetiva, né, tendo uma loja ali bastante atrativa e produtos bem oportunos para o meu cliente também, e tendo uma gestão bastante enxuta, né? E essa gestão bastante enxuta, ela é influenciada pela prevenção de perdas, pelo trabalho comercial, pelo pricing, pela gestão de categorias. Então, a minha orientação é que você olhe aí, vocês reolhem para dentro do próprio negócio e procurem entender aonde que estão essas oportunidades, né? Até mesmo empresas que estão ainda numa fase, né, numa fase interessante, momentaneamente a minha venda está crescendo, está bastante satisfatória, né, estou tendo um boom de vendas aí nesse período de quarentena, não posso me queixar do resultado, mas até quando isso se mantém, né? Então, aproveite que o momento também é um momento um pouco mais confortável nesse sentido, para que as decisões sejam tomadas também com maior coerência, com maior precisão. Ótimo, ótima dica, Laura. E eu gostaria só agora de pedir para que você, né, fizesse uma última consideração aí para todos que participaram, para a gente poder encerrar nossa palestra de hoje. Legal. Bom, eu gostaria de agradecer, né, a participação de todos, agradecer pela presença. Espero que eu tenha conseguido agregar e contribuir um pouco aí com esse período aí que nós passamos juntos. É um desafio bastante grande falar de um assunto, né, como esse aí para vocês que são supermercadistas e que vivem isso no dia a dia, né? Eu também venho de supermercado, então já estive aí do outro lado, né? É muito bom falar daquilo que a gente gosta de fazer, né? E eu amo o que eu faço. Então, aí já tem um grande facilitador e temos que ser otimistas, né? Fazer o nosso papel, cuidar do nosso negócio, né? Desejo aí bastante sucesso na trajetória de vocês e reforço o que eu comentei lá no início, né? Quem tiver interesse em realizar o diagnóstico de indicadores que nós estamos disponibilizando ali pela Unitrier, basta acessar o link, acho que já foi compartilhado, né, Camila, o Itamara? Basta acessar o link, né, que na sequência um profissional da nossa equipe vai estar entrando em contato e vai estar disponibilizando, né, tanto o diagnóstico quanto o resultado dos indicadores aí. Estendo novamente aí o meu agradecimento para a Katz, Poletini, para Itamara, para a equipe, pela participação, né? Contem conosco e vamos adiante aí. Obrigado, Camila, aí pela apresentação. Eu que agradeço e gostaria de agradecer a todos que participaram com a gente desde o início e conseguiram acompanhar com a gente. Sabemos o quanto é difícil o supermercadista ter esse tempinho ali, então a gente ficou muito feliz. E a gente aproveita também para reforçar, né, a próxima palestra vai ser no dia 9 de junho, a partir das 14 horas, com a Kelly Malheiros, a sócia-diretora da KM Partners, falando sobre o tema O Papel da Liderança no Enfrentamento da Pandemia. As inscrições já estão abertas, até a Itamara já colocou o linkzinho ali no chat. E reforçar o agradecimento aí, como já foi feito a Itamara, o Polentini, o pessoal da Cátia, né, não só por nos convidarem para participar dessa série, como também por proporcionar isso aos supermercadistas,
Acho que todo o conhecimento é válido e ainda mais vindo de uma associação com o peso de vocês, dá mais segurança ainda para os supermercadistas. Obrigada a todos. Obrigado.